O Homem-Aranha estava andando tranquilamente pela cidade, pulando de prédio em prédio, quando ouviu um miado bem fraquinho vindo de um beco perto da calçada. Curioso, ele desceu rapidinho para ver o que estava acontecendo. Quando chegou lá, viu um gatinho assustado, encurralado por um cachorro grande que só queria brincar, mas não sabia disso. O gatinho tremia de medo e o Homem-Aranha percebeu que precisava agir rápido. Ele soltou uma teia com cuidado, separou os dois e acalmou o cachorro, mostrando que não era hora de bagunça. Agora, o gatinho precisa da sua ajuda para ficar em segurança. Aperta o botão de curtir e segue o perfil para ajudar o Homem-Aranha a salvar o dia.